carreata em Brasília, dando fora Bolsonaro. Dando seu repúdio ao fascismo, ao genocida que está no Palácio do Planalto. É Brasília! E por eleições diretas já, para Bolsonaro e toda a sua força de fascista. Esse é o momento, é Brasília unida, é Brasília num canto só, numa esperança só. Vamos recuperar o nosso país, vamos recuperar a nossa cidade, vamos juntos lutar contra o fascismo, vamos juntos arrancar o Bolsonaro do Palácio do Planalto. Chega de atraso, chega de retrocesso, chega da retirada de direitos. Nós não queremos morrer, não viemos aqui para morrer. Bolsonaro! Para Bolsonaro! Gleize! Gleize! Fascista, para Bolsonaro! Gleize no carro de som, gente, passando aqui agora, que honra! Atenção, atenção, cidadãs e cidadãos do Distrito Federal. E uma carreata aqui, ó. Brasil popular e povo sem medo, vem defender que é urgente o afastamento de Bolsonaro da presidência da República. É preciso mudar. Mano, pode mandar um pouquinho mais. Mais rápido um pouquinho. Aí, gente, tá bonito aqui a festa. Um monte de gente passando aqui no nosso alto. Nós estamos em frente à Biblioteca Nacional e o pessoal está passando em carreata aqui, perto de nós. Dá uma festa da democracia.